No, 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 they don't wanna see me rise. No, they just wanna see me fall. Vamos, Jack, acelera ele agora, caralho! I'm just gonna do it my way. My own way, my own way. I'm just gonna do it my way. My own way, my own way. Forget what they say. Dropped out of school on my first day. And I did that shit twice. And I ain't saying that cause I'm proud of it. I'm saying that cause I turn my dark days to light. Yeah, putting work in. Everybody saying that it's working. Eu tenho 38 anos que eu tentei preencher o meu espírito de todas as maneiras. Eu gosto de religiosidade, não de religião. Religião divide o ser humano. Eu acredito em autoconexão, em melhor versão. Não existe o acaso. Eu acredito nesse processo. De ver o quanto tu consegue ajudar pessoas. Eu fui campeão mundial e fui todos os títulos. Fui peso absoluto europeu, fui pan-americano, fui brasileiro. Todos os títulos eu tive. Aos 26 anos, o lutador de jiu-jitsu, Mário Reis, já se sente realizado. Depois de conquistar os títulos pan-americano e mundial da categoria leve, o gaúcho comemora um feito inédito, o de campeão absoluto europeu, uma categoria sem limite de peso. Não imaginava ganhar e não fui com esse propósito, mas Deus quis assim, foi uma surpresa grande. Não se compara a nenhum título. Parece que tu tem uma magia, que tu faz assim, ó, pros outros. E isso não supre o ego, não. É o espírito mesmo. Tu vê as pessoas crescendo com uma coisa que, tipo, um caminho que, de certa forma, tu deu uma direcionada. Mas que não é tu. Tu não pode transformar ninguém. A única coisa que tu pode é despertar o desejo na pessoa de se transformar. Todo mundo aqui contigo, mano. Vamos brilhar. Porque ela existe um sinal interno que diz pra ela assim, ó. Ah, mas esse cara tá falando internamente, eu sempre pensei assim. Eu sempre senti assim. Faz sentido pra mim o que esse cara tá falando. Então, na realidade, eu não transformei ninguém. Eu desperto o desejo na pessoa de querer se transformar. Porque a gente pensa parecido. Porque, no fundo, a essência e o espírito só se preenchem de uma coisa. De um desejo. Que só deseja uma coisa. Vencer a natureza ruim. E ofertar pra qualquer um que tá ao teu redor, a melhor versão, e não uma versão medíocre, vitimista. É uma versão pra cima, que vê o ponto positivo, porque tu quer saber como está uma pessoa? É fácil. O jeito que ela olha pra outra é muito o espelho da alma dela. Por exemplo, se eu estou num estado de espírito bom, eu começo a olhar pras pessoas vendo só o que elas têm de bom. Quando tu tá com a alma boa, tu quer olhar o ponto positivo das pessoas. Quando tu tá com a alma ruim, todo mundo tem defeito, tá sempre julgando todo mundo. Mas na realidade aquilo ali é só um espelho da vida. Mostrando como é que tá o diagnóstico da tua alma. O processo é fácil de entender. Não é o porquê, é pra que serviu qualquer experiência. É isso que eu acredito. Eu amo isso! Essa magia é o que move o campeão, velho. Na minha percepção. A magia é onde habita a maior autoconfiança do ser. Por quê? Porque ele acredita numa coisa invisível que tá dentro dele, que é uma energia. A energia que pode, a voz que diz que ele é foda, que ele é capaz e que ele vai pra cima. There's sun in the sky, the trees in the forest, just where they belong, but there's nothing for you here. So just pack your shit and disappear. Esse é o meu nono mundial, então a gente aprende muito de um ano pro outro, muito. A gente tem que superar muita coisa, assim, pra estar aqui, né? É muita... A gente tem que lidar muito forte com as nossas emoções quando a gente se inscreve num campeonato. Não é uma coisa fácil, né? Eu acho que cada um tem um propósito pra se inscrever e lutar. E nem sempre esse propósito, ele é sempre o mesmo todos os anos, né? Às vezes muda. Pra mim, por mais que eu tenha ficado em segundo lugar,
eu tava muito feliz. Tava e ainda estou, né? Foi muito fácil, assim, passar por isso. Quero dizer, fácil depois, assim, quando a gente termina, a gente diz, ah, foi tranquilo, né? Mas é que a gente acaba criando tantos monstros na nossa cabeça quando a gente compete, que quando a gente consegue realmente controlar, tu te permitir sentir e ao mesmo tempo tu saber gerenciar essa emoção e usar ela a teu favor, seja isso numa... pode ser na vitória, pode ser na derrota também. É, como... é a melhor maneira de se autoconhecer, eu acho, sabe? É tu realmente deixar tudo entrar, essa emoção entrar e viver, né, o momento. Assim. Desde o ano passado e até esse ano, muita coisa aconteceu. E eu comecei a sentir muito medo de me machucar, assim. E de que acontecesse novamente, de eu me machucar, de ter alguma lesão grave e ficar mais uma vez, assim, num longo período, tendo que cuidar de uma lesão, fazer fisioterapia, passar por todo esse processo, assim. Qual foi o saldo de hoje? De quebradeira? Eu tô com um olho roxo, tô com o rosto esfolado, o meu ligamento com a lateral rompido. E uma costela deslocada. E tá aqui sorrindo no rosto. Ah, sempre, né? Tô feliz de estar aqui. Feliz de estar de volta, acho que faz parte. E tudo na vida acaba sendo um aprendizado, né? A gente se quebra agora, mas ano que vem a gente já tá inteiro de novo, já volta de novo e tá sempre aí. E como eu tava me sentindo bem, eu não queria estragar, não queria sair da minha zona de conforto, sabe? Eu queria realmente assim, ah, vou acompanhar a galera, de repente no outro ano eu volto, não sei, não tinha mais aquela vontade que eu tinha antigamente, sabe? E aí eu fui treinando e vendo a galera assim, se preparando para aquilo, foi meio que me contagiando, assim, e aí eu, ai, tá dando uma vontadezinha, assim, de lutar, e às vezes dava vontade, daí daqui a pouco eu já, não vou. Não, eu vou. E foi um período de indecisão muito forte, assim, e é muito estranho eu me sentir assim, porque eu sou uma pessoa muito decidida em tudo, assim, tudo eu sei o que eu quero, sei onde eu quero chegar em vários setores da minha vida. E eu comecei a ficar com muita raiva, assim, de sentir isso, de tipo, por que que tem um lado meu que quer competir e outro lado que não quer, sabe? Eu precisava entender o que eu estava sentindo e eu não conseguia. Bom, eu acho que a decisão de competir é uma coisa que tem que partir da pessoa, né? Sabe? É uma coisa que a pessoa tem que querer muito. Sabia que eu não ia ter, assim, não ia conseguir ter aquele preparo de que realmente... que é mais ou menos o protocolo que a gente segue para ser campeão, sabe? E aí, conforme foi passando o tempo, e eu fui treinando e tentando me puxar cada vez mais no treino, eu comecei a sentir muita dor numa lesão antiga que eu já tenho. Aí eu, não tem como lutar assim, sabe? É impossível lutar assim, não tem como. Eu não queria também colocar a minha saúde em risco e, sabe? Enfim, achava que não valia a pena, sabe? Como eu tava com essa indecisão muito forte, eu fiz uma técnica de visualização, assim. E aí eu me imaginei em todas as opções que podiam acontecer. De eu lutar e ganhar, lutar e perder, lutar e alguma coisa ruim acontecer. Eu também visualizei a opção de não lutar e estar na arquibancada olhando. E quando eu cheguei nessa visualização de não lutar, me doeu muito, muito. E aí eu vi que não tinha como, assim. Eu precisava estar lá e lutar, sabe? Eu precisava fazer isso.
Eu acho que eu deixei por muito tempo, assim, o medo. Impedir que eu tentasse, sabe? Que eu realmente voltasse a competir, assim. E... eu achei que precisava enfrentar isso, sabe? Eu achei que eu precisava ser forte e fazer isso. Aí, uma semana depois disso, eu tive que diminuir o ritmo de treinamento. E por isso que eu acabei indo na categoria meio pesado também. Porque não tinha, era impossível treinar dois treinos, não tinha como. Um treino eu conseguia aguentar a dor, mas dois não tinha como. Eu fiquei muito feliz, assim, de que eu consegui chegar mais uma final, assim, que não é... as pessoas acham que é uma coisa fácil, assim, né? Tu chegar num terceiro, num segundo, e elas acabam menosprezando muito, né? Acham que só apenas o primeiro lugar realmente merece aquele e toda aquela magnitude toda, e realmente merece, né? Só que eu acho que as pessoas às vezes esquecem que muitos outros obstáculos foram vencidos, né? E independentemente de estar segundo, em terceiro, eu acho que toda superação tem que ser valorizada também, assim. Foi muito bom, assim, eu acho que, de certa forma, o campeonato, de uma maneira geral, e foi bem legal, foi bem produtivo. Eu me senti muito feliz ali, eu tava muito feliz ali. E valeu a pena, sabe? Valeu a pena, assim, ter encarado, assim, esse medo de frente. Before you came around, I was heading for a small disaster. O campeonato não é uma coisa que define, né, totalmente, assim, a nossa felicidade, né? Eu fiquei muito, muito, muito feliz, assim, de estar lá. Eu tava realmente, assim, ó, no momento, muito dentro do momento. Acho que como nunca eu tive na minha vida, assim. De realmente estar muito grata por conseguir ter a oportunidade de estar lá. Eu acho que esse é o meu, foi o meu trajeto, assim, esse foi o meu aprendizado. Acho que
que é uma coisa que faz muito bem, assim, pra gente. E a gente consegue virar algumas chaves, assim, que são muito importantes pra outras questões, assim, que a gente tem internas, sabe? Que eu acho que quanto maior o obstáculo que tu tem que enfrentar, maior é a luz em potencial que tu gera, né? Depois que tu passa por isso. E isso é felicidade, né? Isso é plenitude, isso é o que todo ser humano busca. E é muito bom, assim, a gente usar essa ferramenta que é o jiu-jitsu pra evoluir. Cachorrinho desgraçado, né? Ele latiu o depoimento do Mário quase inteiro. Mentira! Segunda batida, clipe 2. O que eu fico mais feliz mesmo é a transformação pessoal. A Monique, ela gosta de treinar jiu-jitsu pra se divertir, pra curtir a arte, pra ser feliz, pra soltar a criança dela e, às vezes, pra desestressar. Mas o objetivo real dela é canalizar a energia dela numa coisa que ela ama, sentir a emoção, a alegria. Então, quando ela vai lutar um campeonato, é diferente de alguns que precisam sentir a emoção da raiva, de se superar, de ir além. Ela não gosta disso. Se eu fizer isso com ela, ela vai pegar nojo do jiu-jitsu. Ela gosta de fazer tudo por prazer. E eu tenho a consciência que cada um é um ser único. Esse é o ser dela. Tem que respeitar o ser dela. E ela lutou muito bem. Ela lutou demais, porque ela é uma pessoa que sabe que o jiu-jitsu é uma fatia só do todo. Então, ela se diverte com o todo. Ela sabe que ela é grata ao jiu-jitsu pela transformação no ser dela. E sabe que isso é o maior valor. O campeonato não é a primeira coisa. É mais uma pra gente saber lidar com as nossas emoções. Então a Monique superou tudo isso. Pra mim, sempre é um motivo de felicidade ver ela lutando. Porque além dela ser minha mulher, fui eu que introduzi, né, meu? Ela era modelo. Ela era uma outra vibe da moda. Então, ter vindo pro lifestyle do jiu-jitsu e até hoje ela buscar isso que ela não precisa. É lindo como marido vê. Eu admiro muito ela. Ela tem uma cabeça muito positiva, muito boa. E entende as aulas que o jiu-jitsu vem dando pra ela. É, amiga, mais uma final. Mais uma. Tava determinada a não lutar mais. Eu ouvi o que você estava falando para ela a respeito de você ser casada com seu professor. Estava falando que isso atrapalha um pouco. Você quer falar um pouco sobre isso? É, eu acho que... É claro que tem um lado bom, assim, porque muitos anos... Às vezes eu saía do tatame chorando, assim, e dizia pro Mário... Dizia pra ele, não é pra mim, eu não sou boa nisso, eu só apanho, não dá. Não quero mais treinar, não quero... E ele passava o caminho inteiro dizendo, não, é só uma fase. É que tu ainda não sabe as coisas direito, vai ver que vai mudar. Em poucos meses tu já vai estar virando o jogo e tal. Ele sempre me ajudou em muitos momentos, mas... Às vezes, quando eu precisava ser mais puxada, assim, de realmente precisar treinar forte, assim. E não interessava se eu tava cansada, se eu não tava. Às vezes eu olhava pra ele e dizia, eu não vou treinar mais, eu não quero mais. Pra não levar problema pra casa, ele acabava deixando. E isso era muito ruim pra mim, né? E claro que não é uma coisa que é culpa dele, é culpa minha, porque na verdade eu que devia saber separar. Saber separar as coisas, assim, de saber que dentro do tatame quem manda é ele e em casa sou eu. Brincadeira. Mas é que isso realmente, às vezes, assim, quando eu tava em outras escolas junto com o Mário e ele tava fazendo treino dele e eu fazendo o meu, muitas vezes o Cobrinha chamava a melhor aluna dele, a Jennifer. Cara, eu tinha um pavor de rolar com ela, mas eu sabia que era o melhor treino. Ela é uma menina muito boa, muito boa. Competiu só até a faixa marrom, pegou a preta, resolveu se dedicar aos estudos. E o Cobrinha via que eu tava cansada, acabada. Falava, Jennifer, vai com a Monique. Todo ano era a mesma coisa, eu tava cansada, acabada, eu achava que eu não ia conseguir mais dar um rolo, ele ia lá e me fazia ir além. E eu não tinha coragem de dizer pra ele, não, eu não vou, tá cansada. Mas eu acho que eu podia ter
ao longo da minha trajetória realmente ter escutado mais o Mário, assim, como professor, sabe? Só realmente tu tendo uma relação que nem eu e o Mário temos, que é de marido, mulher e de professor e aluna, pra entender, não é fácil separar as coisas. A partir do momento que tu consegue separar, eu acho que é um a mais, né? Tu consegue ir além também. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live like golden. Yeah, we're golden, baby, yeah, we're golden. Yeah, we got to see it shine, cause we're golden. Vamos chegar uma vez só! Uma vez só! Quando ela subir, nós vamos entrar pra nós! Assim que ela subir, tu entra pra tua! Tamo ganhando, Monique! Tamo ganhando! Por algumas situações, assim, de tipo assim, ano passado, por exemplo, eu tive uma lesão grave no joelho. E quando a gente sai de um campeonato, machucado, isso pra mim é a pior coisa que pode acontecer, assim, né? E eu terminei o campeonato bem, eu tava bem, sabe? Tipo, eu tava com saúde e sim, ok, eu fiquei em segundo lugar, mas isso não muda realmente muita coisa na minha vida, sabe? Eu fiquei muito feliz de ter me vencido, entende? De ter realmente enfrentado os meus medos, assim. Por isso que eu estou tão feliz. É por isso que na hora eu cheguei pro mar e comemorei com ele, assim, porque quando tu pensa na possibilidade de nem estar ali e tu consegue chegar no segundo melhor lugar do mundo, entre essas duas opções eu prefiro o segundo melhor lugar do mundo, entende? É óbvio que eu sempre irei almejar o primeiro lugar, sempre, isso é sempre vai ser o meu objetivo principal. Também não muda muita coisa, sabe? Muda a cor da medalha. Não muda realmente muita coisa. Então, é algo que o tempo vai trazendo, eu acho, assim. E não foi fácil chegar no segundo lugar também, sabe? Para chegar ali, eu fiz outras duas lutas duras, sabe? Com outras duas meninas que queriam tanto quanto eu. E é assim que funciona o jogo, né? Ali, só uma pode sair com a vitória. Cada atleta tem um valor que se destaca, o dele é resiliência, total. Eu acho que resiliência foi o que eu tive ano passado, quando eu perdi o Mundial e ganhei do Lô. Esse ano eu não tive resiliência. Esse ano eu lutei, o absoluto perdi e me entreguei para as cobras, assim, pensei, ah, quer saber, foda-se, eu não fui campeão do que eu queria, não quero nem brigar com a minha cabeça. Tentei um pouco, mas não tentei de todo o coração. Eu não fui um cara resiliente. Eu acho que o meu dia a dia, durante meus treinamentos, durante as coisas que eu faço, eu sou um cara muito resiliente, acho que esse é o meu ponto forte. Mas no Mundial, eu acho que a frustração que eu tive após perder o absoluto ali
E acho que uma frustração também pelo fato de não ter me doado 100%. Acho que isso me judiou muito, né? Pô, ser o terceiro melhor absoluto, cara. O que, que é melhor absoluto? Eu sou o terceiro melhor faixa preta do mundo no meu segundo ano de faixa preta. Então, o primeiro ano ele já ganhou um presente de ser campeão mundial, pô, em cima de um atleta que é excepcional e que eu admiro muito, que é o Leandro Lô. Esse ano, pô, terceiro no absoluto, tá ótimo, meu. Terceiro melhor do mundo de todos os pesos. Nós estamos chegando agora, a gente é novo. A gente mesmo se coloca pra baixo, que a gente quer o primeiro, né? Mas é foda essas paradas, porque todo mundo só vê o primeiro como positivo. Tem um valor e uma missão por trás, um propósito por trás, de inspirar muita gente que dá pra te ser um campeão do jeito que Deus te fez. Esse é o Nicolas pra mim. É um guri que veio no mundo pra fazer uma história linda de inspirar muita gente. Com preguiça foi, porra, uma puta luta, né? Acho que não só pra mim quanto pra ele. Altos e baixos pros dois lados, né? Isso foi, porra, acho que não sei nem se não foi a melhor luta do evento, talvez, né? Foi uma loucura. Me deixou muito feliz porque ali foi coração 110%. Tava perdendo a luta, tinha feito várias vantagens, não tava conseguindo concluir, né? Não tava sendo objetivo no que eu tava fazendo e consegui finalizar no final da luta. Cara, foi uma sensação sensacional, né? Queria também conseguir colocar o fogo que eu tenho e sair muito orgulhoso daquela luta. Com o Buchecha, que era a luta que eu sempre esperei na minha vida, né? Desde o momento onde eu tive o sonho de ser campeão absoluto, eu acho que o que me fez perder, porque em relação a treino, eu acho que a gente fez tudo que poderia fazer, tudo que estava ao alcance, né? Eu acho que o que me fez perder mesmo foi a minha cabeça, o fato de eu respeitar demais ele, né? Querendo ou não, eu tô lutando com um cara que tem uma história muito grande dentro do jiu-jitsu, né? Não é uma parada de dizer que é impossível vencer ele, mas a minha cabeça me bloqueou no sentido de não deixar eu exalar quem eu sou lutando. Eu senti que eu não tava com força do coração, eu senti que eu tava com mais receio do que vontade, né? Pela história que ele tem, pelo jiu-jitsu que ele leva, então isso foi o que me bloqueou de talvez ter dado meu 100% na luta. Quando eu digo 100%, não é tu não tentar as posições, tu não... Enfim... Tu não sair com a vitória, porque muitas vezes tu dá o teu 100%, mas tu não sai com a vitória, né? Isso é uma coisa que não compete a ti. Mas eu acho que eu não dei o meu 100% porque eu não consegui exalar o meu coração. Pelo fato do medo ter me bloqueado um pouco, do respeito ter me bloqueado mais um pouco. Então isso tudo foram coisas que foram somando, né? Para que eu conseguisse... Não para que eu conseguisse, mas para que o meu desempenho não fosse o que eu esperava, né? Independente do resultado da luta, eu sei que aquilo não foi o que eu gostaria, mas de qualquer forma... Foi o que aconteceu e eu preciso aprender, né, agora com isso. E depois que passou o absoluto, pra mim o campeonato acabou, né? Isso eu acho que é o que aconteceu, eu acho que não tenho certeza, né? E, bah, por mim não lutaria a categoria, minha sorte foi que não teve luta no sábado da categoria, eu já saí em quartas de final. E aí fui e fiz duas lutas na categoria, mas... Minha cabeça não tava mais ali, eu não queria, o meu sonho era o absoluto, não deu certo, eu me frustrei, não consegui guiar a minha cabeça, não consegui guiar a minha máquina, né, que é os meus sentimentos, e acabei
acabei não dando o melhor de mim. Ganhando ou perdendo, tem coisas que tu pode, talvez, acertar conversas, né? Com preguiça, acho que a gente conversou mais o fato da minha próxima luta. Eu saí cansado, pá, fui descansar, a gente conversou, foi mais coisas positivas, assim, né? Mas eu acho que as melhores conversas são na derrota mesmo, né? Eu lembro quando eu perdi pro Buchecha, ali pra mim acabou o campeonato, realmente acabou o campeonato. Eu sentei com o Mari e comecei a questionar o que eu tinha feito, o que a gente tinha feito, né? Porque eu não fiz sozinho, né? Questionar o que eu tinha feito se era certo. E o Mário estava tentando me mostrar o ponto positivo diante da nossa verdade que a gente usou para chegar no Mundial, e eu estava mostrando o ponto negativo do que a gente fez, né? Então, na real, foi meio que uma discussão, não em energia ruim, porque eu acho que a gente já discutiu tanto, já que hoje em dia a gente discute de uma maneira positiva, assim, no sentido de não agredir um ao outro. E quando eu perco, eu sei que ele perde junto, né? Esse é o professor, né, que todo mundo quer ter, né? E o Mário é assim, então... Como eu perdi, tinha uns sentimentos, e o Mário, como professor, perdeu, tinha outros, a gente foi tentando encaixar de alguma forma, né? Eu tenho uma conexão com o Nicolas que não é desse planeta, né? Eu sou um cara que eu tô junto na boa e na ruim, velho. Ele é um atleta extremamente perfeccionista. O perfeccionismo, ele é uma faca de dois gumes. Ele pode te levar a buscar essa perfeição, mas ele pode ser um câncer em ti. Porque a vida não acontece como tu quer. Ela acontece do jeito que tem que ser. Tem que estar com o olho aberto para entender a aula que tu tá recebendo do processo ali teu. Então poder dizer para ele isso, para ele poder, pô, mas eu merecia tanto. Pô, eu fiz tanta coisa, me abdiquei de tanta coisa. Eu falei, então entende a aula, pô. Quando tu perde, normalmente tu quer se punir ou talvez culpar. Pô, o que eu fiz de errado? Será que alguém sabe? Então ele tem muita resiliência para seguir em frente. Isso é uma coisa que eu admiro nele. Toda vez que ele toma um tapa, ele volta mais forte. Impressionante. Que aula que a gente pode aprender com isso? Porque ele vence a natureza ruim dele. Todo mundo tem a natureza ruim internamente. Todos. Ele vence. Acho que isso é muito importante. Isso é uma grande qualidade que ele tem. Ele tá de parabéns pelo campeonato que ele fez, mas principalmente pela pessoa que ele é. Já é campeão mundial faixa preta no primeiro ano. Vai ser várias vezes ainda. Então, quando ele perdeu aquele absoluto, pelo perfeccionismo dele, ele perdeu o tesão de lutar o campeonato, porque ele não luta para ser campeão da categoria, ele já tem esse título, ele quer ser o absoluto. Então ele ficou muito chateado e não entrou com aquele tesão para lutar no segundo dia. Ele não queria estar ali. Não queria. Ele não veio para aquilo ali. Ele veio para ser o absoluto. Bringing questions back before I've had my time. You and dark shapes falling deeper into my getting closer to the farthest part of darkness. You and dark shapes breaking out of killing time. Bringing questions back before I've had my time. Essa é boa! Porque o sentimento, ele te bloqueia, né? E eu acho que eu tentei de todas as formas lapidar minha cabeça, mas ela não chegou lapidada pro momento certo.
acredito que eu não deixei de falar nada que eu deveria ter falado. Acho que eu falei realmente tudo. Pensei sobre o momento na qual eu chegasse e sentisse medo. Pensei sobre o momento na qual eu chegasse e tivesse muito respeito pelo cara, enfim. Eu pensei em praticamente todas as situações na minha cabeça. Ela pensa o tempo inteiro, né? Trabalho o tempo inteiro, fica meio hiperativo, assim, pra pensante. Mas eu não tenho nada pra falar mesmo pro cara de sexta-feira. Não tenho nada mesmo. Só foi o descontrole de sentimentos que me fez não atingir meu objetivo. É mais ou menos isso. Eu acho que o poder do agora é te entregar sem esperar as consequências, né? E isso é difícil fazer. Isso é muito difícil. É muito difícil mesmo. E só que quando tu consegue fazer isso, tu consegue ter êxito em tudo que tu faz, né? Porque tu vai estar com o teu sentimento ali só. Tua cabeça não vai estar pensando em prós e contras, né? E eu acho que essa é a grande charada da vida, né? Tu te entregar 100% em tudo que tu faz. Não te esquecer, tipo, ah, eu tenho uma conta para mês que vem, mas eu vou esquecer ela. Não, é tu dar o teu melhor aí naquele momento que for necessário, né? E campeonato é muito isso, né? Quem tiver mais presente no campeonato, querendo mais aquele momento, não vai se preocupar se vai ganhar ou vai perder, vai só dar o melhor, né? Eu acho que o campeonato é muito isso. Me and my niggas ain't never trying to go back. Yeah. And I ain't trying to go back. I'm selling coke again, problems they try to focus in. Headaches with these frozen gym blinds, they had their noses in. Now my picture important for the camera, I pose for them. Switching up the car so they never know what I'm rolling in. Muhammad Ali looking to upset the golden boy, Nicholas Barigali. And so we're gonna see. Dark scheming, yeah, you do. Eu vejo ele acima dos demais atletas tecnicamente, né? Acho que ele é o lutador de jiu-jitsu mais completo que eu já conheci. As passagens de guarda muito modernas, ele mata os jogos assim mais difíceis. Esse mundial ele lutou com o Espen, que é um guri super habilidoso, super técnico. E um monte de gente esperava muito dessa luta. And so, if it was to go to a decision for the referees. É um cara que já tem uma experiência, tem 30 e poucos anos já e tem idade de master, mas ele usa a experiência a favor dele. É um cara que não oscila a pessoa que ele é, né? Ele é sempre do mesmo jeito, não interessa a distância, né? Sempre estar com ele é uma aula, né? Tu olha assim, ele é bem, bem calmo e tal, mas na hora que luta, os movimentos de conexão de uma passagem com a outra é muito único, é muito da personalidade dele, porque ele é consistente como pessoa e o jiu-jitsu é um reflexo dessa consistência que ele tem como pessoa. Não tem jeito. Esse é o cara, ó. Esse aqui é o cara que deixa a máquina 200 por hora. Cara. Oh, my God. Man. Oh, give me a heart. Agora para a final, mais uma. E essa consistência como pessoa, ela reflete no atleta que ele é. Ele tem uma consistência como atleta, assim como ele tem como pessoa. É um orgulho muito estar junto com ele e poder estar ao lado dele nesse momento que antecede as lutas, né? O Mundial. Né? Que é um momento de pressão, independente se tu tem 20 títulos mundiais ou não. Então, eu me sinto muito... É gratidão o valor que eu tenho em poder compartilhar
fazer parte dessa magia aí, desse atleta que veio pra tatuar o nome na história do jiu-jitsu, né? E tá escrevendo de uma forma excepcional. Então, tenho certeza que ano que vem, eu acredito, como eu falei antes, que ele vai ser um campeão. E assim como ele é na vida. 2000, fechamos o Mundial 2018 com chave de ouro, porque todas as lutas foi com superioridade, da forma que ele merece, né? Ele é um cara fantástico. In blue, representing Alliance, Lucas Lepre. Aí vai baixando, vai baixando. Vamos, afeto é melhor. Vamos chegando. Isso, bem justo agora. Aê, bem justinho, Lucão. Aê, pesado. É igualzinho. Vira o quadril dele pra cá. Vira o quadril dele. Aê, isso. Chega pesado agora, Lucão. Faz ele sentir a pressão, Lucas. Faz ele sentir a pressão agora. Nós estamos no meio da luta. Agora não perde posição mais agora. Agora não podemos perder posição. Chegou. Vamos chegar. Vamos chegar uma vez só, Lucas. On item number one, advancing to the semifinal, representing Alliance, Lucas Lepre. Então acho que ele é um cara que ele conseguiu achar um ponto de equilíbrio no meio disso. E isso ajuda muito na carreira dele. As lutas dele nesse Mundial 2018 mostraram bem quem ele é. Um equilíbrio entre paz de espírito e vontade na medida certa. Consciência de quem ele é. Pegada dominante, Lucão. Ele não quer puxar porque ele sabe que a tua passagem é foda. Ele não quer puxar porque ele sabe que a tua passagem é foda. Três minutos, Lucão. Três minutos pra acabar. 2-0 pra nós. What do you got up his sleeve? Yeah, that was nice. Nice cartwheel out of that to Miguechi. He's got to rotate. Pegada dominante nele, Lucão. Then Uchmanis for three on a good single. Ninguém te derruba, rapaz. Não tem essa daí. That wrist hard. Here goes again. See the cartwheel is the counter, but and Lepre finally gets him down. Nuno nearly on a triangle here, but now. 30 segundos, Lucas. Fica aí, Lucão. Fica aí! É campeão! It's hard to dethrone the champion, and Lucas Lepre is just so good, Sean. It's super good. Insanely good. And the winner, representing Alliance, Lucas Lepre.
coming in first, representing Aliante, Lucas Leppard. Vamos botar aqui a última, é a última, vamos botar aqui vontade. Vamos soltar o nego agora pra brigar, porra. Caralho. Olha o tempo que nós esperamos pra estar aqui, Zacão. Estamos aí agora, né? É tudo que a gente queria, porra. Vamos sair na mão agora, porra. Deus deu a chance pra gente fazer diferente agora. A vida nos botou agora pra gente fazer diferente, é o melhor jeito. É a melhor fase, é a melhor versão que vai entrar agora. É a melhor versão tua que vai entrar agora, mais foda. Vamos fazer o nego levantar aqui agora. Vamos fazer isso aí mesmo, é isso aí mesmo. É isso aí mesmo, pra brigar, negão. Pra brigar, sair na mão. Vamos sair na mão com esse cara agora. Esse gringo tá pensando, rapaz, tá atravessando o nosso caminho. Nós vamos entrar na mente dele agora. Ele já tá sentindo a vibe, tá cabisbaixo, né? Nós estamos numa outra vibe, outra vibração que tá agora. Entendeu? Nós vamos entrar lá dentro lá, e vamos dar um show com essa galera aqui. Explodir o tempo inteiro, negão, que tu pode. Tu é foda, tu é merecedor. Entendeu? Vamos soltar o rebelde ali dentro, maloqueiro. Vamos sair na mão. Vibe da vitória antes de acontecer. Agora nós vamos ali pegar essa porra. Essa porra é nossa, rapaz. Porra, nós viemos lá de baixo aqui, né? Estamos aqui com essa porra pra brilhar, pegar o que é nosso. Essa é a vibe. Representando KMR, BJJ, Komodo Europe, Tommy Longacker. Eu sempre vi as pessoas chegando já na faixa preta e ganhando o Mundial no primeiro ano de faixa preta e eu queria fazer o mesmo, né? Me sentia pronto, me sentia preparado, mas não era o momento. Daí aquilo ficou na minha cabeça, né? Não, eu tenho que me preparar, encontrar o ponto para poder realizar esse grande sonho. E 2018 foi um ano muito bom para mim, em todos os sentidos, né? E 2017 foi um ano, assim, acho que os mais próximos sabem, mas foi um ano difícil para mim. Que nessa época eu fui pro Mário, né? E ali foi uma mudança na minha vida muito grande, né? Porque eu sempre lutei com o Nicolas. Então eu sempre tive essa relação, né? Eu sempre via o Mário e eu sempre senti que ele tinha algo de diferente. Ele passou um tempo no Sul, um mês. Onde ali virou uma chavezinha na vida dele, assim. Eu senti que ele veio de um ano que ele não... Ele ganhou muitos campeonatos, mas o que interessava, que era o Mundial, ele não ganhou. Ele ficou bem triste. Falou que queria passar um mês lá. O que é essa luz que tanto fala? E aí a gente conversou bastante, né? Que luz, na minha opinião, é quando tu acha a tua melhor versão. Às vezes as pessoas olham, brincam e elas não conseguem entender o que é. E é difícil eu também querer falar, mas é algo que você precisa realmente sentir para saber o que, que eu estou falando. O ser humano, ele é reativo ou ele é proativo? Toda vez que tu é reativo, tu perde luz. Por exemplo, os tombos da vida te ensinaram o quê? Te ensinaram a ter superação ou tu ainda não aprendeu? Toda vez que acontece uma situação para te testar, alguém que vem e comete uma injustiça contigo e tu reage assim, impulsivo, vai sempre vir com um ar de arrependimento depois que tu vais. Então eu acho que o Isaac, ele aprendeu bastante a ser mais proativo. Ver nenhum adversário maior que ele. Achei que ele aprendeu muita coisa, assim, ali. Foi uma chave que virou. E às vezes as pessoas, por não acreditarem nela mesmo, elas acabam querendo que você não acredite em você. E lá era totalmente ao contrário, né? O Mário... Lá tu fala que é grande e todo mundo acredita, entendeu? Lá realmente as pessoas fazem você se sentir grande, você se enxergar grande. E hoje é difícil, né, tu encontrar pessoas assim. Pessoas que te desperta, que te motiva, que te inspira. E ali eu encontrei muito isso, né? Então eu comecei a enxergar o jiu-jitsu de uma maneira diferente, o mundo competitivo de uma maneira diferente. Aquilo ali foi algo muito especial na minha vida, foi algo que... acho que foi um presente de Deus, foi ter colocado o Mário na minha vida exatamente ali naquele momento. Ele é aquela pessoa, ele não fala o que eu quero escutar, ele fala o que eu preciso escutar.
sempre que eu falo com ele, ele me faz refletir, ele me faz pensar e ele me faz melhorar, né? Ele me motiva muito e o que eu acho que também é um diferencial dele é que ele não te fala, tipo, aquelas frases já gravadas. Ele fala o que ele sente ali no momento, ali na hora. É isso que eu gosto do Mário, né? A parte dele verdadeira. Como é que tá tendo esse cara agora, na alma dele? Posso tocar a mão no que o mano dele já vai sentir a vibe já desde o início. Então, o Mundial foi um dia, assim, mágico, né? Um dia marcante, onde eu lutei com ídolos, com adversários que eu era faixa laranja e eles eram preto e fazendo final de Mundial como o Calazan. Campeonato a gente vem lidando com diversos sentimentos, né? A gente mexe muito com a cabeça, mexe muito com o coração. E eu lembro ali que a minha luta com o Calazans é uma luta difícil, né? Lutar com o Calazans é uma luta difícil. E onde eu tinha toda a minha equipe ali por trás de mim, né? No meu corner estava o Lang, que é o meu professor, é o meu mestre. O Fábio também estava ali no meu corner. São duas pessoas que há 4 anos atrás, me deram a oportunidade de vir para São Paulo, onde a minha vida mudou completamente. Foi uma decisão difícil que eu tomei em 2014, quando eu era da Nova União, que eu morava em Bangu, mas que valeu a pena. Porque eles mudaram a minha vida, né? Foram e através de uma oportunidade, né? Eu tinha resultados de um faixa roxa, eu tinha vontade, eu tinha o trabalho, eu consegui aquela oportunidade que eu precisava no momento certo, aproveitei e deu no que deu. E daí, na semifinal ali, eu pedi o Mário, né, para poder fazer o meu corner. O trabalho que ele tem em São Paulo é fantástico, né, com o Fábio, com o Lang e tal, é diferente. Ali foi um negócio mais de autoconexão, eu sinto que eu ajudei, assim, e por mais que ele mora em São Paulo, a gente manteve essa conexão, ele manda bastante mensagens pra mim, né, de áudio, sobre várias coisas, assim, quando ele fica confuso, eu sempre dou instrução pra ele. Agora, no campeonato, quando ele pediu pra mim ficar no coach dele, eu senti uma conexão que não era desse mundo, cara. É difícil falar, mas é difícil explicar. É, não adianta eu ficar falando aqui, porque as pessoas vão ver e vai falar, ah, não tem nada a ver o que ele tá falando. Porque realmente não tem nada a ver, é sentindo, não é vendo. É uma conexão assim com o Mário que eu tenho muito grande. Ele começa a falar, eu começo a sentir uma energia que me desperta de uma maneira que não tem como explicar. É difícil, mas o fato dele te falar a verdade e te mostrar o tamanho da sua grandeza te faz querer estar perto dele. E eu acredito muito que, assim, claro, a parte técnica durante a luta ali, ela ajuda muito, né? Tem aquela frase, ah, quem vê de fora vê melhor. Mas ali dentro eu acho que
a tua cabeça, o teu coração, a tua vontade, ela tem que estar muito maior do que a tua técnica. Porque se você tiver 100% de técnica e ali no dia não tiver cabeça, não adianta tu querer trocar técnica. Porque tem um leão na tua frente querendo te devorar. E tu vai falar o que pra ele? Ah, eu vou te dar uma técnica. Não era desse mundo, era uma parada assim que eu sentia que a minha voz se conectou na alma dele antes da luta. Na luta, foi ok, mas tinha também o Fábio, tinha o Lang, tinha o pessoal também dando... Não é a instrução em si, tá muito no automático ali naquela hora. Mas o antes da luta, o preparar o guerreiro pra entrar. Essa categoria é tua, essa categoria é tua, tem dor nessa porra, entendeu? Nós estamos vindo buscar o que é nosso, eu queria que fosse buscar o que é nosso e não tem. Tomar no cu, velho. Eu falava muito pra ele, tu é o rei dos médios, velho, essa porra é tua, tu vai ali só buscar o que é teu, tu já sentiu internamente a vitória, ela já tá dentro de ti, só vai ali pegar agora, porque tu é foda, faz o cara sentir o peso da tua mão, bota as mãos nele, meu, ele tá se atravessando no teu sonho, no filme que tu é o ator principal, mostra pra ele quem é que veio pra brilhar aqui. Faça essa pirâmide levantar pra ti, meu. Sabe por quê? Tu é merecedor. Ele me abraçou e chorou, velho. Nós se conectamos bizarro, assim, foi surreal. Nós já ganhamos tudo e agora vai ser mais um. Entendeu? Agora nós vamos completar com chave de ouro essa porra desse ano. Já ganhou tudo. Vamos ganhar de novo. Essa categoria é nossa. Não tem jeito. É o rei do médico. Tu é o rei do médico. Eu te vejo assim, tu te vê assim. E agora a pirâmide vai te ver assim. É foda, tá dentro de ti. Ligador nato. Sai na mão. Vou botar as mãos nele, meu Deus. Vou botar a mão nele, vou botar a mão nele, vou pesar. Pegada de urso. Essa é uma briga de quem quer mais. Nós queremos muito mais. Nós queremos muito mais, porque a gente merece, não tem essa daí. Vai estar dentro desse cara agora, na alma dele. Nós tocar a mão no kimono dele, já vai sentir a vibe já desde o início. Vai aquecer com as mãos. Essa mão aí vai trabalhar pra ti agora, meu. Essa mão vai trabalhar pra ti, teu corpo vai trabalhar pra ti. Tudo agora vai trabalhar pra ti. Tu tá preparado? Tu tá mentalmente bem, tu tá fisicamente bem. A tua alma tá brilhando, meu. Hoje é o teu dia. Quando nós pisar ali, aí que nós vamos sentir. Agora o chama, a chama tá subindo aí dentro. É quando nós pisar ali, o negócio vai ser incendiar. Isso é incendiar. Não tem pra ninguém, é nosso, tudo nosso. Vamos levantar essa porra e mostrar pra eles quem tu é, caralho. Entendeu? Quando escutar o nome de campeão aqui, lembra bem o nome desse campeão que vai escutar. É Isaac Baez, o dono dessa porra, dessa categoria. A média é tua, caralho. A média é tua. Não tem dono. É o teu sonho, porra. É isso aí, nós vamos brigar o tempo inteiro. Tá preparado, caralho? Sai na mão, porra. Guerra de querer, nós queremos mais e não tem. Tu é gigante, tu é gigante, meu irmão. Tu é gigante. Vem nessa porra pra brilhar, caralho. On mat number two, an adult male black belt middleweight semifinal match. In blue, representing GFT, Jaime Canuto. Esse é o ator principal do filme. Esse é pica, velho. Não tem, negão. É isso aí, negão. Mostra pra ele, caralho. Vamos lá, Zacão. Vamos lá, Zacão! Canuto, bronze medalist last year here at middleweight. Very good close guard. Abre a guarda! Abre a guarda e bota na tua! Abre a guarda e bota na tua! Vamos botar no dele! Pega ele, Zaque! Pega ele!
campeão a gente vê na ruim. Eu sempre falo isso. Não tem, o coração só mostra quando o cara tá na pior e ter resiliência pra virar, superar e vencer. É muito foda, muito foda. Mas aí mostrou o tamanho do campeão que tá dentro dele. Entendeu? É demais. Emocionou demais essa luta aí, foi foda. On mat number two, advancing to the final, representing Alliance, Misaki Bahinze. Brilhou geral. E daí minha semifinal, né, contra o Jaime, que foi quem me tirou no Mundial de 2017. Então tava entalado já, né. E lutar com o Jaime também é sempre muito difícil. Foi uma luta dura, onde eu virei ali faltando um minuto e meio, onde foi uma disposição, uma vontade muito grande. E saí dali morto. E daí fui descansar, né, pra final. E assim, eu tinha o Rafael Ribeiro, que é o meu preparador esportivo. É um cara que me ajudou muito, né, nessa transição de atleta amador para atleta profissional. Em se cuidar, em se preparar, em melhorar. Então, é um cara que ajudou a mudar a minha vida, né? Eu sou muito grato a ele também por tudo que ele faz por mim, né? E é um grande amigo, né? É um grande amigo. Me acolheu também em momentos difíceis da minha vida. É uma pessoa também que eu tenho um carinho muito grande. Onde eu fiz uma final muito dura contra o Tommy. E ali foi um negócio muito estranho pra mim. Porque era a final de um Mundial. Eu e o Mário conversou bastante. Eu tava muito motivado, tava com muita vontade. Eu sabia que eu seria campeão ali. Até que eu puxei pra guarda, o Tommy pulou em um armlock. E daí eu subi defendendo e ganhei os dois pontos da raspagem. E daí eu entrei em um sentimento muito estranho, eu travei, não conseguia fazer mais nada. Eu nunca senti aquilo na minha vida. Já teve lutas estratégicas que eu cheguei e falei, vou, tá faltando 2 minutos, agora eu não vou me expor, vou me segurar mais. Mas ali eu não conseguia mais lutar. Não sei explicar o que aconteceu. Foi ali o momento que eu vivi, que eu consegui... Tava tentando passar... E daí o Tommy sempre voltava a perna, ele me deu alguns estrangulamentos. Eu consegui me defender bem e ganhei, né? Ganhei e foi um momento assim... É um momento mágico, acho que... É mais uma vez, as pessoas já não vão entender. Elas não vão entender, porque até porque são poucas pessoas que passam por isso. Então é difícil as pessoas entenderem o que aconteceu ali no momento. A gente merece, amigo. A gente merece, pô. A gente tem merecimento aqui dentro, ó. Tá vivo aqui em cada segundo agora, contigo com a luta, contigo com o presente. O presente é teu agora. Essa porra aqui é um cenário montado pro teu show, caralho. Entendeu? É o teu show agora, pô. É a tua vez. Porra, nós representamos a tua família aqui, né? Teus amigos, quem gosta de ti. A coroa, né? Que nós vamos fazer também. A tua coroa que tá na batalha contigo. Teus irmãos. Então nós estamos grandes. Estamos gigantes dentro. Dentro da gente agora é 2 metros de pressão, de vibe, de energia, de querer. É a voz que te diz que tu pode. É a voz que te diz que tu vai ser campeão. E é a voz que te diz que tu é foda, né? Só uma voz vai falar aí dentro. É a positiva e é a que diz que tu vai chegar e que tu é campeão, pô. Tá? Tu é foda, pode ser dentro de ti. Ninguém é melhor que tu aqui, tu é o maior de todos. Vamos brilhar nessa porra, vamos brilhar. Agora vai ser teu mundo. Som com energia alta, que deixa a tua vibração no talo. Som que te deixa com vontade de brigar. Bota ele agora. Oh no, I took the wrong way. Oh no, I shouldn't.
I've been driving all night, oh no. Ooh, I just miss my fucking Snow White. Ooh, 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 ooh. Yeah, tonight we're gonna let it go. Tonight we're gonna take it on the floor. Ooh, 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 ooh. Yeah, tonight we're gonna let it go. Tonight we're gonna take it on the floor. Ele quer brigar, mas eu vou brigar. Ele quer brigar, mas eu vou brigar. 2-0 pra nós! Pega a pressão agora, rapaz! Eu quero essa daí, ó! Bota no começo! 2-0 pra nós, cara! Tá tudo certo, isso aí! É briga, né? É briga! Vamos brincar então! Tá tudo certo. Mantenha essa perna dele bloqueada. Só mantenha essa perna dele bloqueada. É isso aí, tamo ganhando essa porra. Aê. Enche a pegada da mão esquerda do pomo. Pegada da mão esquerda cheia de pomo. Vamos sair na mão, vamos deixar o coração aqui. Vamos deixar o coração aqui. Abriu. Já vamos abrir essa porra. Vamos lá, Isaac. Abriu, abriu, Isaac. Aê, desarruma ele agora, vamos engolir. Aê, vamos engolir. Ei, isso! Vamos chegar! Chega pesado nesse cara! Vamos botar a mão nele! Aê! Ele quer gol, ótimo! Fica esperto na gola! Fica esperto na gola, Isaac! Sangue no olho dele! Já pegou o jogo dele! Ele vai querer ir na gola dele! Isso! Postura, Isaac! Vamos abrir, vamos abrir! Sobe de novo, que nem te fez! Sobre, que nem... Bota o joelho no meio, Isaac! Falta 4 minutos e nós estamos ganhando 2-0. Estamos ganhando! Estamos ganhando! Quem faz a pegada é tu! Não deixa fechar! Não deixa ele fechar, Isaac! Não deixa ele fechar agora! Minutos e 40, Isaac! Tá certinho o jogo! Um vai ser campeão! Bora, Isaacão! Ele vai ficar assim, Isaac! Comanda na gola, Isaac! Comanda na gola um pouquinho! Aí, abriu! Vai, Isaac! Fica possível! É tudo. Isso não é treinável. Coração não é treinável. Coração é uma chama que, meu, quem tem, tem. Tá bem? É nosso, é tudo nosso. Não deixa nem ele tocar no teu kimono. Tu domina ele. Ei, ei, ei. Aê, chegou, chegou, chegou. Ei. 2 segundos. 2 segundos. 10 seconds, Isaac! There's just not enough time left for one of those to add up to the point that we would have. Tonight we're gonna break the walls, tonight we're gonna say, maybe if you fucking own it, never fucking own it. Oh, I'm not playing any games, any games, you're not so weak, you fucking own it. Don't fucking leave me, let me go alone tonight, go alone tonight. You fucking want it, you never fucking own it. Oh, I'm not playing any games tonight. So if you fucking want me, don't fucking leave me, and let me go alone tonight, go alone tonight. Thank you.
Isso aí é... A gente tem uma relação de alma, né? Eu moro em São Paulo, mas... É, a gente tem um carinho e uma confiança mesmo, que a alma é como se fosse um imã. Pô, merecedor veio de baixo, veio da favela, um cara que representa toda uma superação de vida pra estar aqui e dar um exemplo e inspirar muita gente aí, que eu acho que ele veio no mundo pra inspirar, como um cara que de origem humilde, que investiu no jiu-jitsu, coisa que muita gente desacredita hoje, que o jiu-jitsu é uma arte marcial que não dá dinheiro. É um cara que tem uma qualidade de vida maravilhosa hoje e tá pra inspirar esse pessoal aí também, que tem uma origem humilde, que quando a gente acredita a gente pode, né? E dá, e tem que ser fé inabalável e usar aquele maloqueiro e aquele rebelde pra trabalhar, pra conquistar o mundo. Parabéns pelo título mundial, mais que merecido, Isaac Baiense. Obrigado aí pela confiança. Marco coming contigo. In third, representing Alianza, Marcos Tinoco. Quando eu ganhei ali o Mundial, que eu levantei, eu apontei para ele. Porque aquilo ali significava que aquele título era para ele, né? Eu fui o primeiro atleta dele, que já foi dele, né? É, eu considero ele como meu professor até hoje, né? Porque eu aprendi, o começo veio todo com ele, né? Então, foram mais anos, na realidade, hoje, até aquele Mundial de Faixa Preta, foi mais anos treinando em Bangu do que treinando em São Paulo. O Fábio Andrade, ele mudou a minha história. Ele mudou a minha história. Então, eu dei a minha medalha para o Fábio Andrade porque ele é o maior responsável disso tudo. Ele foi o cara que me deu o primeiro kimono, ele foi o cara que apostou em mim quando eu não era nada, né? Me tirou da rua, porque eu só vivia na rua, né? Arrumando confusão, brigas. Então, ele foi o cara que acreditou em mim. E quando eu fiz 18 anos, que eu tive essa troca de equipe, foi um momento assim muito difícil na minha vida, né? Porque eu estava largando um pai, porque ele foi meu pai, né? Ele, por um período na minha vida, ele foi meu pai. Meu pai brigava tanto da minha mãe, uma vez ele se afastou, e logo quando ele se afastou foi quando o Fábio Andrade entrou na minha vida. Foi uma troca para mim muito grande, foi uma decisão assim para mim absurda, né? Até um dia eu tinha 18 anos, morava em Bangu, treinava com meus amigos de infância, que eu cresci junto, e eu tinha que decidir trocar de equipe, vir para São Paulo. A gente tem aquele sentimento, né, de será que eu estou traindo ele? Será que eu estou traindo ele? E eu tinha esse sentimento, né, de, pô, será que eu estou traindo ele? Olha tudo que ele fez por mim. E ao mesmo tempo vinha na minha cabeça, né, pô, se ele realmente gosta de mim, se eu trocar de equipe, nada vai mudar. Acho que a nossa relação que a gente criou um com o outro é de pai e filho. Então não vai ser eu lutar de Aliança, eu lutar de Nova União, que vai fazer ele parar de falar comigo. E aquela medalha ali pra mim, ela significava muito, né? Eu acho que aquela medalha ali era o que eu ia ver todos os dias e falar, valeu a pena, valeu a pena. Mas eu acho que ali era uma forma de poder mostrar pra ele, valeu a pena. E eu queria que ele tivesse aquela medalha pra ele poder sempre lembrar, né? Sempre que ele lembrasse de mim, era para ele ter um orgulho de, pô, olha o que a gente fez. De Bangu, sem estrutura, sem muitas oportunidades para campeão mundial, faixa preta.
Então, ali foi um negócio muito de coração, sabe? Foi um negócio muito de momento. Muitas pessoas depois falaram assim, Isaac é maluco, pô. Como é que o cara dá uma medalha de campeão mundial? E mais uma vez eu digo, né? Porque as pessoas elas não conseguem sentir. Elas não viveram o que eu vivi para ter esse sentimento de dar uma medalha de campeão mundial faixa preta. É um sentimento de anos, né? É um sentimento de muitas pessoas me ajudaram para estar ali. Muitas pessoas trabalharam comigo, muitas pessoas investiram naquele momento. Eu larguei minha família, né? Quando eu tinha 15 anos, eu saí de casa em busca de um sonho. Eu lembro que eu sentia muito, né? Porque eu sempre senti falta de ter a minha família realmente. E eu sempre ficava, né? Será que tudo isso tá valendo a pena? Tá longe da minha mãe? E daí eu tenho uma história assim um pouco difícil de pai e mãe. E daí minha irmãzinha crescendo e eu não estava perto dela, vendo o crescimento dela, estava longe. É um cara que buscava o orgulho da mãe e dos amigos. Não foi só parar de ser reconhecido como valor essencial, valor por trás da meta. O principal era o orgulho mesmo. Ele queria orgulhar mesmo a família, orgulhar a mãe dele. Então, quando tu tem um objetivo grande por trás do teu sonho, é mais fácil dele se concretizar. Aí, Kiara, missão dada. Vai colocar lá então? Uhum. Gostou? Uhum. Eu sempre vi a minha mãe assim como um exemplo pra mim, né? Ela nunca conseguiu me ajudar financeiramente, porque o jiu-jitsu, querendo ou não, ele é um esporte caro, onde você tem que viajar, onde você tem que competir para poder aparecer, até conseguir patrocínio. Mas ela sempre me deu o apoio que eu precisava e que eu acredito hoje que é o maior apoio que um ser humano precisa. É a tua família te apoiando pelo seu sonho. Então, tu imagina eu com 15 anos chegar para minha mãe e falar, mãe, eu vou parar de estudar para poder treinar. E ela olhou para mim e falou, filho, é isso que você quer? É isso que vai valer a pena para você? Eu falei, mãe, é isso. E ela aceitou. Então, a minha mãe ela tem um papel assim fundamental. A gente sofre muito, né? As pessoas não acham que é fácil, mas é um sofrimento interno também muito grande, né? Porque a gente é ser humano, né? A gente quer estar às vezes perto da nossa família, a gente quer estar perto dos nossos amigos de infância. E a gente tem que abrir mão, e não tem explicação. Falar, é meu sonho, é meu foco, é meu objetivo. Ali representava muita coisa para mim, né? Representava muita coisa, muitos momentos, muitas dificuldades, muitas superações, muitas indecisões. E foi um momento assim mágico. Acho que 10 anos se dedicando para aquele momento se definiu em alguns choros, em algumas lágrimas. Aquele grito ali é de... Acho que o Nicolas deu um grito em 2017 de eu sou foda e aquele foi um grito da mesma coisa. Sendo que eu não falei, mas representava a mesma coisa. Tipo, eu fiz acontecer, né? Eu fiz acontecer. Então, esse é o grito, né? Não dá pra falar só daquele momento, né? Foram 10 anos realmente de dedicação, de viver realmente para ser o melhor do mundo, né? Eu abri mão de muita coisa. Sabe o que é uma coisa que eu tava pensando? E agora eu vou compartilhar porque eu não posso deixar na minha cabeça. Que todo mundo acha que a conquista tá no ouro. A conquista ela tá muito além do ouro. A conquista é tu entender o processo que tá feito pro teu desenvolvimento pessoal. Tipo assim, ó, se tu for prata, se tu for bronze, pra que serviu isso no meu processo? Pra mim evoluir, entendeu? E, tipo, o ouro não dá tanta aula. O ouro faz a gente continuar no mesmo caminho, entendeu? Acho que a prata ela dá uma aula, o bronze ela dá uma aula.
Eu acho que entender que dentro de uma circunstância não é o porquê que eu perdi, mas para que serviu o segundo para me melhorar, para me continuar o processo de evolução. Para que serviu o terceiro? O que eu posso fazer melhor? Entendeu? Porque quando a gente chega no patamar do ouro, se for pensar, a gente acha que a gente está no topo. Mas no topo do quê, especificamente? Do campeonato? Mas o campeonato, ele é a tua vida? Ou a tua vida é do caralho e o campeonato, ele vai estar do caralho junto com a tua vida? Mas que sendo ouro, prata ou bronze, não pode repercutir na minha vida. Entendeu? Isso é só uma parte. Então acho que esse é o aprendizado aí de hoje. Eu vou estar muito feliz se for ouro. Eu vou estar muito feliz se não tiver nada. Porque eu acho que a felicidade, ela é muito além disso. E isso faz parte da história da nossa vida. E nós vamos continuar a mesma coisa. Todo mundo treinando junto, todo mundo se divertindo junto, pra viver essa magia do Mundial. Porque o Mundial é uma aula que a gente recebe de transformação espiritual de cada um. O Mundial é um momento que o emocional tá tão alto que tu aprende a malhar a tua emoção. Não é equilibrar. Não é o equilíbrio emocional que tá envolvido. Não é o controle emocional que tá envolvido. Mas sim, tu tá malhando no sentido de injetar mais, aprender. Ó, esse momento tem que botar mais raiva. Diminuir, não tem medo. Diminui o medo, aumenta a raiva. Entendeu? Não tem tristeza, felicidade, eu tô vivo. Meus amigos estão aqui. Pô, vou fazer o que eu mais gosto. Então, aumenta a minha felicidade, aumenta a minha gana, diminua o meu medo, diminua a minha tristeza. Só temos quatro emoções: medo, tristeza, raiva e alegria. Diminui o medo, diminui a tristeza, eleva a raiva no positivo e a alegria. E vem pra te divertir no sentido da gana, não no sentido de elevar a vibração, mano. Chegar aqui, curtir o presente, tá sentindo aqui, pô, que do caralho esse cenário, que magia, que privilégio tá aqui. Quantos gostariam de estar aqui e não tem a oportunidade por saúde, por não ter visto, entendeu? Então estar lutando aqui é uma bênção, mano. Isso é do caralho. É uma oportunidade de transformação espiritual. Jiu-jitsu é uma arte marcial que te possibilita evoluir espiritualmente. Eu acho que essa tá a principal vibe que muitos ainda não pararam para enxergar no jiu-jitsu. E o campeonato é uma guerra emocional extremamente alta. Então, pô, uma oportunidade de se sentir grande perante um evento grande. E viver isso de todo o coração, meu. Deixar a alma na luta, deixar o coração na luta. É Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. A única coisa que compete a cada um é deixar o coração e a alma no tatame. Isso que é do caralho. E é isso que eu dei, essa é a minha mensagem de Mundial. Vai muito além da medalha. Glory, glory, nobody knows.
ways. Mesmo. Pães, né? Não vai dar assim. Bunda tá até doendo de tanto ficar sentado. Não, não, não. Pera aí. Só um pouquinho. Fazendo o posto. Pera aí. Tá, agora foi. Pera aí. Era pra ser assim. Não dá. Com cachorro não dá. Mandando aquela boca na linguagem dele. Ó, se liga que não é lá demais. Aí, beleza. Mantém sempre assim. Sempre junto. Beijão. Ah, legal. Pode ir. Vamos largar pro Xalana. Yeah.